Olha, que joguinho xoxo até agora, hein? Tá certo, pelo chão dificulta a defesa, hein? Foi ele! O lance ia ser perigoso! Iniesta. Messi chutou. Messi marcou um golaço. Essa arrancou. Lucas Ocampos. Messi. Neymar. Sérgio Busquets. Manda lá pra frente, cidadão. Aí não. Que como? Isso é que eu vou contar uma coisa pra você. No meu tempo eu fazia isso. Desse jogo, vai acabar a partida. Chave. Messi chutou. Foi dele. Agora não tem jeito, malandragem. Fechou o caixão.